A vila não está muito longe, disse Arthas consultando o mapa. Nenhuma dessas fazendas é mencionada aqui. No meio da manhã do dia seguinte, eles começaram a encontrar fazendas espalhadas. Não! Disse Falric com firmeza. Havia um certo grau de familiaridade em como ele falava com seu príncipe devido ao tempo que os dois se conheciam. Arthas passou a confiar na franqueza do homem. E Falric foi o primeiro da lista daqueles que ele queria que o acompanhassem. Falric balançou sua cabeça grisalha. Eu cresci nesta área, senhor. E a maioria desses fazendeiros são do tipo independente. Eles trazem seus produtos e gado para as aldeias, vendem e voltam para casa. Sangue ruim? De jeito nenhum, Alteza. É assim que as coisas são feitas. Se esse é o comportamento, disse Jaina. Então, se alguém adoecer, podem não pedir ajuda externa. Essas pessoas podem estar doentes. Jaina levantara um bom ponto. Vamos ver o que podemos descobrir desses fazendeiros. Ordenou Arthas cacarejando para sua montaria. Eles se aproximaram lentamente, dando aos fazendeiros tempo para anotá-los e se preparar para eles. Se eles fossem isolacionistas e se a praga realmente tivesse espalhado por aqui, os fazendeiros ficariam desconfiados de grandes grupos que pudessem atacá-los. Os olhos de Arthas examinaram a área enquanto eles se aproximaram da casa da fazenda. — Olhem! — disse ele apontando. — O portão foi quebrado e o gado sumiu. — Ah, isso não é um bom sinal — murmurou Jaina. — Nem ninguém saiu para nos receber — disse Falric. — Ou até mesmo para nos desafiar. Arthas e Jaina trocaram olhares. Arthas sinalizou para o grupo parar. — Saudações a todos vocês! Ele disse com uma voz forte. Eu sou o príncipe Arthas de Lordaeron, e esses são meus homens. E não queremos fazer mal a vocês. Por favor, saiam e falem conosco. Temos perguntas sobre sua segurança. Silêncio. O vento aumentou, achatando os acres de grama que deveriam servir de pasto para o gado e ovelhas. O único som era o suspiro suave e o ranger de suas próprias armaduras enquanto todos se mexiam inquietos. Não tem ninguém aqui, disse Arthas. Ou talvez estejam doentes demais para sair, respondeu Jaina. Arthas, devemos pelo menos ir ver. Eles podem precisar da nossa ajuda. Arthas olhou para seus homens. Eles não pareciam muito interessados em entrar em uma casa que poderia estar infestada de vítimas da peste. Nem ele estava. Mas Jaina estava certa. Este era seu povo. Ele havia jurado protegê-los e ajudá-los, e assim ele faria, onde quer que essa promessa levasse, custe o que custar. Vamos. Ele disse e se abaixou. Ao lado dele, Jaina fez o mesmo. Não, você fica aqui. Suas sobrancelhas douradas se juntaram em uma carranca. Eu te disse que não sou uma estatueta frágil, Arthas. Fui enviada para investigar a praga e, se realmente há vítimas aqui, eu preciso vê-las por mim mesma. Tudo bem. Ele suspirou e assentiu. Ele caminhou para a casa da fazenda. Eles estavam quase no jardim quando o vento mudou. O que é isso? O fedor era horrível. Jaina cobriu a boca e Arthas lutou para não engasgar. Era o cheiro adocicado e enjoativo do matadouro. Não, nem tão fresco assim. Era o cheiro de carniça. Um de seus homens virou e vomitou. Foi por pura vontade que Arthas não imitou. O mau cheiro vinha de dentro da casa. Agora era óbvio o que havia acontecido com os habitantes. Jaina virou-se para ele pálida, mas decidida. Eu tenho que examinar. Gritos horríveis que soavam como líquidos enchiam o ar junto com o fedor da morte, como se dentro da casa da fazenda e atrás dela as coisas vinham até eles com uma velocidade surpreendente. O martelo de Arthas de repente começou a brilhar com uma luz tão brilhante que ele teve que estreitar os olhos contra ela. Ele girou, levantou o martelo e olhou diretamente para as órbitas de um pesadelo ambulante. Usava uma camisa áspera e macacão, e sua arma era um forcado. Uma vez tinha sido um fazendeiro, mas isso foi quando estava vivo. Estava obviamente morto agora, e a carne verde acinzentada se desprendendo de seu esqueleto. Seus dedos apodrecidos deixando pedaços borrados no cabo do forcado. Fluidos pretos e congelados corriam de pústulas e seu rugido borbulhante cuspiu manchas de cor no rosto desprotegido de Arthas. Ele ficou tão chocado com a aparição que mal teve tempo de balançar o martelo antes que ele o acertasse com o forcado. Ele ergueu sua arma abençoada bem a tempo, derrubando o incremento agrícola das mãos do morto-vivo, aterrissando o martelo radiante contra o torso. A coisa se esparramou e não se levantou. Mas outras vieram para ocupar seu lugar. Arthas ouviu o estalo revelador das bolas de fogo de Jaina e então, de repente, outro cheiro foi adicionado ao miasma doentio. O cheiro de carne queimada. Ao redor, ele ouviu o som de armas se chocando, homens gritando, gritos de guerra e o crepitar das chamas. Um dos cadáveres tropeçou distraidamente na casa, seu corpo e roupas em chamas. Alguns momentos depois, a fumaça começou a sair da porta aberta. E foi isso. Todos saiam agora! Jaina, queime a casa da fazenda! Queime até o chão! Apesar do horror e do pânico que tomava conta de seus homens, soldados treinados, mas não treinados para isso, todos ouviram suas ordens. Os homens se viraram e saíram correndo da casa. Arthas olhou para Jaina. Sua boca estava em uma linha sombria. Seus olhos estavam fixos na casa, e o fogo crepitava tão confortavelmente em suas pequenas mãos como se as chamas fossem inócuas como flores. Jaina arremessou uma bola de fogo do tamanho de um homem contra a casa. Ela explodiu em chamas, e Arthas ergueu a mão para proteger o rosto da explosão. Vários dos cadáveres animados ficaram presos lá dentro. Por um momento, Arthas encarou a conflagração, incapaz de tirar os olhos dela. Então, ele se forçou a voltar sua atenção para o massacre daqueles que não haviam sido pegos pela pira. Foi o trabalho de mais alguns momentos, e então todas as coisas estavam mortas. Realmente mortas desta vez. Por um longo momento, houve silêncio, exceto pelo crepitar das chamas consumindo a casa. Com um suspiro lento, o prédio desabou. Arthas ficou feliz por não poder ver os cadáveres que foram transformados em cinzas. Ele prendeu a respiração e se virou para Jaina. O que? Ela engoliu em seco. Seu rosto estava preto pela foligem, exceto onde o suor abriu o caminho. Eles são chamados de mortos-vivos. Que a luz nos proteja. Falric murmurou, seus olhos esbugalhados e seu rosto pálido. Eu pensei que coisas assim eram apenas histórias para assustar as crianças. Não. Eles são reais o suficiente. Eu nunca tinha visto um. Nunca esperei. Ela suspirou fundo e se acalmou, controlando a voz. Os mortos às vezes permanecem se suas mortes forem traumáticas. Foi o que deu origem a histórias de fantasmas. Seu comportamento era calmo após o horror. Arthas notou seus homens se virando para ouvi-la, ansiosos por alguma compreensão do que diabos acabara de acontecer com eles. Ele também estava mais agradecido por seu aprendizado de livro do que jamais poderia se lembrar estar antes. A animação de cadáveres por poderosos necromantes individuais não é inédita. Vimos exemplos disso tanto na Primeira Guerra, quando os orcs foram capazes de animar restos de esqueleto, quanto na Segunda, com o surgimento do que viria a ser conhecido como Cavaleiro da Morte. Jaina continuou como se estivesse recitando uma passagem em vez de tentar explicar um horror que a mente mal conseguia entender. Mas, como eu disse, eu nunca tinha visto nenhum deles antes. Bem, eles estão realmente mortos agora. Disse um dos homens de Arthas. Arthas deu a ele um sorriso encorajador. Temos que agradecer às suas espadas, à luz e ao fogo da senhorita Jaina por isso. Arthas, disse Jaina. Eles se afastaram um pouco, enquanto os homens começaram a se limpar e se recuperar do encontro enervante. Acho que sei o que você vai dizer. Começou Arthas. Você foi enviada aqui para ver se esta praga era de natureza mágica. Está começando a parecer que sim. Magia necromântica. Jaina sentiu em cada palavra. Arthas olhou para seus homens. Ainda nem chegamos às aldeias principais. Tenho a sensação que veremos mais desses mortos-vivos. Jaina fez uma careta. Tenho a sensação de que você está certo. Ao saírem do aglomerado de fazendas, Jaina puxou o cavalo e parou. Por que você está olhando? Arthas parou ao lado dela. Jaina apontou. Ele seguiu o olhar dela para ver um silo sozinho em uma colina. — Um celeiro? Ela balançou a cabeça. — Não, a terra ao redor. Ela desmontou, ajoelhou-se e tocou o solo, recolhendo um punhado de terra seca e grama morta. Ela examinou, cutucando o pequeno inseto, suas 6 patas dobradas para cima na morte. Então vasculhou as terras entre os dedos, enquanto o vento leve pegava o solo pulverulento e o levava embora em uma pequena nuvem de poeira. É como se a terra ao redor daquele celeiro estivesse morrendo. Arthas olhou em sua mão para a terra. Ela estava completamente certa, ele percebeu. Vários metros atrás dele, a grama estava verde e saudável. O solo, presumivelmente, ainda rico e fértil. Mas sob seus pés, e na área ao redor do celeiro, estava tão morto como se fosse o meio do inverno. Não. Não era uma boa analogia. O inverno era quando a terra dormia. Ainda havia vida nela. Adormecida, mas pronta para ser desperta quando a primavera chegasse. Não havia nada aqui. Ele olhou para o celeiro, estreitando os olhos verde-mar. O que poderia ter causado isso? Eu não tenho certeza. Isso me lembra o que aconteceu com o Portal Negro, na Barreira do Inferno. Quando o portal foi aberto, as energias demoníacas que minaram a vida de Draenor se espalharam por Azeroth. E a terra ao redor do portal morreu. Arthas terminou. Um pensamento a atingiu. Jaina, o próprio grão pode estar contaminado. Carregando essa energia demoníaca? Seus olhos se arregalaram. Eu espero que não. Ela apontou para os caixotes que os homens estavam tirando do celeiro. Essas caixas trazem o selo regional de Andorhal, o centro de distribuição das terras do norte. Se esse grão pode espalhar a praga, não há como dizer quantas aldeias podem estar infectadas. Ela quase murmurou as palavras, parecendo pálida e doente. Ele olhou para as mãos dela, pálidas, com a poeira da terra morta. O medo de repente passou por Arthas, e ele agarrou a mão dela. Fechando os olhos, ele murmurou uma oração. Uma luz quente o preencheu, espalhando-se por suas mãos para a dela. Jaina olhou para ele, confusa, e então abaixou os olhos para suas próprias mãos. Apertada na mão enveludada dele, seus olhos se arregalaram de horror, com que ela só agora percebeu que poderia ter sido uma fuga muito estreita. Obrigada. Ela sussurrou. Ele deu a ela um sorriso trêmulo, então gritou para seus homens. Luvas! Todo homem aqui deve usar luvas nessas áreas, sem exceções. Seu capitão ouviu e assentiu, repetindo a ordem. A maioria dos homens usava armadura completa, e portanto já usava manoplas. Arthas balançou a cabeça, dissipando a preocupação que se agarrava a ele. Ele não havia sentido nenhuma doença em Jaina. Agradeça a luz. Ele pressionou a mão dela em seus lábios. Jaina, comovida, corou e sorriu suavemente. Isso foi tolice da minha parte. Eu não estava pensando. Sorte a sua que eu estava. Uma inversão dos nossos papéis. Disse ela com ironia, oferecendo-lhe um sorriso e um beijo para aliviar o sarcasmo. A missão deles agora era clara. Encontrar e destruir todos os celeiros infectados que pudessem.